E aí galera, hoje estou jogando com o macaco esquilo e sua rara pelagem. Ele é muito bonito, a chance de obter é bem baixa, vou deixar mais explicado aí. Hoje o vídeo vai ser curto pois estou cansado. Podemos comer essas frutas. Vou tentar pegar uma noz. Quase. Então foi isso, galera. Até o próximo vídeo.